O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus foi à região de Cesareia de Filipe e ali perguntou aos seus discípulos: Quem dizem os homens ser o Filho do Homem? Eles responderam: Alguns dizem que é João o Batista, outros que é Elias, outros ainda que é Jeremias ou algum dos profetas. Então Jesus lhes perguntou: E vós, quem dizeis que eu sou? Simão Pedro respondeu: Tu és o Messias, o Filho do Deus vivo. Respondendo, Jesus lhe disse: Feliz és tu, Simão, filho de Jonas, porque não foi um ser humano que te revelou isso, mas o meu Pai que está no céu. Por isso eu te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra construirei a minha igreja, e o poder do inferno nunca poderá vencê-la. Eu te darei as chaves do reino dos céus. Tudo o que tu ligares na terra será ligado nos céus. Tudo o que tu desligares na terra será desligado nos céus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Por meio deste Evangelho, nós podemos dar testemunho de fé na palavra de Jesus e afirmar que a nossa Igreja Católica foi edificada sobre o fundamento dos apóstolos e com o poder do Espírito Santo. Por isso, o poder do inferno nunca poderá vencê-la. Como vemos no Evangelho, o próprio Jesus constituiu a sua Igreja, que nunca será abalado pelo poder do inferno. Foi pelo poder do Espírito Santo que Pedro identificou Jesus como o Messias, o Filho de Deus vivo, recebendo dele então o poder e a autoridade para chefiar a sua Igreja, como pastor do rebanho de Deus aqui na terra. Pedro é, portanto, a pedra sobre a qual Jesus edificou a sua Igreja e lançou os seus fundamentos. Portanto, podemos estar firmes de que o sucessor de Pedro age também com o poder do Espírito Santo e, diante de Deus, tem plena convicção daquilo que lhe é inspirado. Nós somos a Igreja e o Espírito Santo é quem nos motiva, inspira e convence a continuarmos firmes na fé e na assistência que Ele dá àqueles a quem convoca. O Evangelho também nos esclarece que só o Espírito Santo pode revelar a verdadeira identidade de Jesus e a vontade do Pai para a nossa vida. Quando somos inspirados pelo Espírito Santo, nós também não somos enganados e temos sabedoria para discernir todos os desafios que nos são propostos pela Palavra de Deus. E temos sabedoria para entender todos os desafios que nos são propostos pela Palavra de Deus. A Palavra de Deus nos interpela, nos questiona e nos motiva também a compreender quem somos nós e qual o nosso papel na edificação do Reino de Deus. Somos pedras vivas na construção da Igreja, e por meio dela, o Pai nos revela o seu amor e nos orienta na caminhada aqui na terra. Como Igreja, nós também recebemos as chaves do reino dos céus, que é a salvação de Jesus. Portanto, toda a obra que fizermos aqui na terra, boa ou má, terá repercussão no céu para onde caminhamos. Cada um de nós, portanto, tem uma missão muito especial aos olhos de Deus e é um instrumento seu para a concretização do seu plano para a humanidade. Um santo dia para você, meu irmão, minha irmã. Fiquem na paz. Olá, meus irmãos e minhas irmãs. Convido a você a se aprofundar mais na leitura da Bíblia. Se você quer entender as Escrituras de uma forma fácil e didática, o canal Jesus no Comando fez uma parceria com a empresa Estudo Bíblico. Nesse material, você terá um rico conteúdo que vai te ajudar a ficar mais próximo de Deus e entender as Sagradas Escrituras.
acesse agora o link na descrição desse vídeo. Deus te abençoe.